Nós temos convênios, nós temos uma interlocução muito frequente com instituições acadêmicas que refletem sobre ciência política, sobre relações internacionais. Temos um grande cadastro de estudiosos dessas questões e com eles nós formamos um pouco a forma de identificar os temas que precisam ser melhor pesquisados e estudados, além daquela orientação ou demanda que vem do próprio Itamaraty. Nós temos, dentro das atividades, nós temos primeiro uma parte editorial. Nós tivemos, editamos aí cerca de 500 livros, e dentre esses livros, livros importantes em termos da, não de, só de formação, mas de formação. Bem, a FUNAG distribui os livros no Brasil e no exterior. Nós já temos 700 mil livros distribuídos. Então, a gente manda para as bibliotecas brasileiras e até internacionais. A seleção de temas ela é feita da seguinte forma: a gente recebe a indicação do Instituto Rio Branco de algumas teses e eles encaminham no final do ano para a gente as melhores teses. Então, essas teses vêm até nós e a gente entra em contato com os autores e solicita e pergunta a eles se eles têm interesse em publicar pela fundação. Aí, eles aceitando, a gente começa um processo de cessão de direitos autorais. Daí, começou, a gente publica e coloca já no site da fundação. Então, qualquer pessoa pode acessar o site da Fundação e ter acesso aos nossos livros gratuitamente. Olha, Alexandre Guzmão pode ser considerado o avô da diplomacia brasileira. Ele foi nascido no Brasil, em Santos, ainda durante a colônia, fez estudos no Brasil e em Portugal e tornou-se um importante diplomata e negociador português brasileiro, digamos. E negociou tratados importantes para a futura conformação geográfica do território brasileiro. E trabalhou muito no conceito do Uti Possidetis, que é uma das bases jurídicas. Então, esse conceito se estendeu, foi reconhecido. Era um conceito que vinha do direito romano e que foi aplicado à delimitação das fronteiras do Brasil e de outros países das Américas também. Nós fizemos um levantamento de possibilidades, de eventos
para ocorrer em 2012, a morte do Barão foi em 10 de fevereiro de 1912. Portanto, o centenário vai ser ano que vem, em fevereiro do ano que vem, 10 de fevereiro de 2012. Há uma série de coisas, como eu dizia, que nós pretendemos fazer. Um seminário internacional sobre os temas que interessaram o Barão como ministro e um quadro da América do Sul e do mundo na época em que o Barão foi ministro. Também a ideia de reedição das obras dele. O Ministério editou as obras do Barão, são 9 volumes, em 1945, que comemoramos o centenário do nascimento dele. Vamos fazer uma reedição dessas obras, com alguma modificação, algumas introduções novas e tal, sobre isso. Queremos lançar um selo comemorativo, queremos fazer uma medalha, queremos fazer uma monografia que atinja principalmente a geração jovem, quer dizer, uma monografia sobre a vida e a obra dele, para torná-lo mais conhecido. Quer dizer, tornar o Barão uma pessoa, uma figura de brasileiro que é conhecida de poucos, mas torná-lo mais conhecido ainda do que é. O Barão é o patrono da diplomacia brasileira. É o homem que, sem disparar um tiro, aumentou o território brasileiro em 10% do que da sua área atual. Quer dizer, nós ganhamos por negociação diplomática, por laudos arbitrais os árbitros eram de terceiros países, nós ganhamos essa extensão territorial muito grande. A gente se lembra sempre, né, não há cidade brasileira que não haja uma rua Barão do Rio Branco, uma escola Barão do Rio Branco e um monumento ao Barão do Rio Branco. Quer dizer, ele é uma figura, do ponto de vista brasileiro, é uma figura unânime, né? Todo mundo o considera como herói. Olha, o futuro imediato uma continuação das tarefas que nós estamos cumprindo. Eu vejo um grande interesse nas questões relacionadas com as relações com países emergentes, não é? Além da China, Índia, Indonésia, África do Sul. Os problemas ambientais estão se mostrando muito agudos e as soluções não estão chegando de maneira fácil. Direitos humanos, questões migratórias serão também abordados em estudos, além da nossa grande vocação, que é a integração sul-americana e o nosso entorno mais próximo.